dia, boa tarde, boa noite. Aonde você estiver, a hora que estiver me ouvindo, estaremos sempre juntos pela TV Nova Luz, a Casa Espírita Virtual do Grupo Espírita Eurípides Barçanufo. Eu sou Sônia Soares e este é o programa Reflexões. Para hoje, eu trouxe um texto do livro Opinião Espírita, pelos Espíritos Emmanuel e André Luiz. Intitula-se Decisão. Somos tangidos por fatos e problemas a exigirem a explicação de nossa vontade em todas as circunstâncias. Muito embora disponhamos de recursos infinitos de escolha para assumir gesto determinado ou desenvolver certa ação, invariavelmente estamos constrangidos a optar por um só caminho de cada vez para expressar os desígnios pessoais na construção do destino. Conquanto possamos caminhar 1.000 léguas, somente progredimos em substância, avançando passo a passo. Daí a importância da existência terrena, temporária e limitada em muitos ângulos, porém rica e promissora quanto aos ensejos que nos facultam para automatizar o bem no campo de nós mesmos, mediante a possibilidade de sermos bons para os outros. Decisão é necessidade permanente. Nossa vontade não pode ser multipartida. Ideia, verbo e atitude exprimem resoluções de nossas almas a frutificar em bênçãos de alegria ou lições de reajuste no próprio íntimo. Vacilação é sintoma de fraqueza moral, tanto quanto desânimo é sintoma de doença. Certeza no bem denuncia felicidade real e confiança de hoje indica serenidade futura. Progresso é fruto de escolha. Não há nobre desincumbência com flexibilidade de intenção. Afora tu mesmo, ninguém te decide o destino. Se a eventualidade da sementeira é infinita, a fatalidade da colheita é inalienável. Guardas contigo tesouros de experiências acumulados em milênios de lutas que podem crescer aqui e agora a critério do teu alvitre. Recorda que o berço do teu espírito fulge longe da existência terrena. O objetivo da perfeição é inevitável bênção de Deus e a perenidade da vida constitui o prazo de nosso burilamento. Entretanto, o minuto que vives é o veículo da oportunidade para a seleção de valores, obedecendo ao horário certo e relevando condições próprias no ilimitado caminho da evolução. Então, precisamos aproveitar cada minuto, cada dia, fazer o bem, buscar dentro de nós toda a bagagem que já trazemos. Ninguém, ninguém está só, ninguém está desamparado, ninguém pode dizer que não tem algo para dar. Cada um de nós tem algo muito especial, especial porque está aqui, dentro de você, dentro de mim, dentro de cada um. Vamos deixar de nos preocupar com as coisas que fizemos de certo ou errado, com aquilo que não conseguimos fazer, e vamos nos focar mais, vamos colocar a nossa atenção naquilo que podemos fazer. Descubra aí dentro de você o que que você pode fazer. Às vezes, o que você pensa ser muito pouco é muito para alguém. Põe para fora a tua alegria, põe para fora os teus conhecimentos. E não vem me dizer que você não estudou. A vida é a maior escola que existe e você está nela. Então, pense nisso. Um beijo grande, um abraço muito gostoso para todos vocês e até a próxima vez. Fiquem com Deus.